Pô, pessoal, tô trazendo esse novo vídeo aqui pro canal, jogando Monster Hunter Online aqui. Tá muito doido aqui jogar com essa galera. Tomando a porrada aqui pra variar. Ó. Vou tentar pular no bicho aqui, ó. Eita porra. Correr atrás do bicho. Acabou? Nossa. The monster is on the move. Use the scout flies as a guide as you go after it. Pô, da hora, viu? Jogando aqui com a turminha. Essa câmera aqui às vezes dá uns piripaque. Pô, os caras estão com metralhadora aqui, eu tô na porrada aqui só. Quase. Os caras estão dando tiro na porra do bicho. Thank you.
Vem cá, seu viadinho. Que legal, vamos, pessoal! Minha cafera. E conseguimos. Isso aí, pessoal. Foi legal pra caralho. Valeu.